A atividade marcou o encerramento de um ciclo do projeto de leitura da escola, que envolve também a participação de alunos e pais. Nos reunimos e estudamos um meio para que eles viessem ter prazer pela leitura. Então a gente fez esse projeto de leitura em família e nós tivemos um resultado muito positivo, que todos os pais adoraram, vocês estão vendo muitos pais aqui. Este aluno escolheu apresentar um poema de Vinícius de Moraes. Borboletas brancas, azuis, amarelas e pretas, brinca na luz as belas borboletas. As borboletas brancas são alegres e francas, borboletas azuis gostam muito de luz. As amarelinhas são tão bonitinhas e as pretas, ó que escuridão. Dona Leila Oliveira veio especialmente acompanhar a filha e destaca a importância de se manter presente no dia a dia escolar da estudante. Sempre costumo acompanhar minha filha, desde pequenininha e em tudo, né? Escola, igreja, em todos os lugares, porque eu acho que ser mãe é você... É participar da vida do seu filho, como eu costumo dizer sempre para minha filha, que eu não só sou a mãe, como eu sou a melhor amiga dela. Eu estou achando muito importante para a leitura das crianças, porque tem crianças que não sabem ler ainda direito e com essa leitura elas vão aprendendo melhor. Costuma ler muito? Você lê só em casa ou lê também na escola, na rua? Eu leio em todos os lugares, eu acho muito importante. Tem aprendido muita coisa com as leituras? Sim. Durante a feira, foram montados painéis com a produção artística dos estudantes. Através de oficinas do programa Mais Educação, eles aprenderam a pintar belos quadros e desenhos que chamam a atenção pelos detalhes e criatividade.